Em 2016, AMD e NVIDIA lançaram as suas novas arquiteturas, Polaris e Pascal. Em cada uma delas, várias SKUs foram lançadas, RX 460, 470 e 480 pelo lado da AMD, e GTX 1050, 1050 Ti, 1060, 1070, 1080 e Titan X Pascal pelo lado da NVIDIA. E nesse emaranhado gigante aí de placas de vídeo, a galera fica se batendo para saber qual é a melhor opção de compra. Mas o grande foco hoje em grupos do Facebook é saber qual é a melhor opção naquele setor ali no sweet spot dos 1080p, 60fps com tudo no outro. Ou seja, qual a melhor entre RX 480 e GTX 1060? É justamente isso que o PC Effect vai responder nesse vídeo de hoje. Bom, antes de começar propriamente dito os testes, a gente vai trazer aqui os modelos que nós comparamos. Nós tivemos aqui a GTX 1060 da NVIDIA Brasil, modelo de referência chamado Founders Edition. Nós temos a RX 480 referência também, enviado pela AMD Brasil. Temos a GTX 1060 da ASUS, modelo Strix Gaming ou C, com 2025 MHz de clock, enviada pelo nosso amigo Francis Lei Jr. E temos também a RX 480 XFX GTR, não é a Black, então o clock dela é 1288 MHz, essa placa de propriedade do canal. Bom pessoal, antes de começar tudo, a gente tem que deixar algumas coisas bem claras aqui. Quando a gente estiver comparando duas placas de referência, significa que a gente está comparando os chips que estão dentro dela. Isso serve com que você possa descobrir se duas placas de chips diferentes, mas com a mesma refrigeração, qual é a melhor opção para você. Vamos dar um exemplo aqui. Se você tem uma MSI Gaming RX 480 ou uma MSI Gaming GTX 1060, basta saber, já que a refrigeração é a mesma, qual é o melhor chip para você tomar a sua decisão. Outro detalhe que a gente tem que destacar é que o chip que está na ASUS é um chip com um overclock muito alto em relação ao da placa de referência. Já o que está na da XFX GTR, ela tem uma variação muito pequena. Então, há que se levar em consideração aqui que nós temos um modelo top de linha customizado do GTX 1060 e um não top de linha da RX 480. O top de linha seria o GTR Black. Agora sim, vamos propriamente para os testes, que é o que interessa. Agora a gente está aqui para as conclusões, e é aqui que a treta rola valendo. É evidente que a gente não pode deixar de dizer que a campeã do teste foi a GTX 1060 ASUS Strix Gaming OC. Além dela ter um clock muito bom, uma melhor estabilidade, uma melhor média de FPS, ela tem também uma excelente temperatura e refrigeração. Vamos dar uma olhada aí nas temperaturas delas. Como vocês podem ver, realmente a ASUS Strix Gaming OC ganhou de lavada tranquila em relação às outras placas que a gente testou aqui no canal. Esse teste aí foram 2 minutos e meio de um benchmark estressante aí para que as placas mostrassem o delta delas até onde ela chega nesse pequeno interstício de tempo. Você imagina aí que realmente elas com mais tempo de jogatina elas podem ficar até mais quentes do que isso. Um outro detalhe que a gente tem que destacar aqui é que por mais que a ASUS Strix Gaming OC tenha sido a melhor placa de todas, ela não é a melhor opção.
Infelizmente, a gente não tem como dizer que uma placa que é muito mais cara do que as outras, mas que tem uma diferença relativa de 1 FPS na média, que ela é a melhor opção. Infelizmente, para a ASUS, a melhor opção aqui é a XFX RX 480 GTR, pessoal. Essa placa ela é muito mais barata, em torno de R$ 200, R$ 250 em relação à ASUS Strix Gaming OC, e entrega 1 FPS a menos, com um pouco mais de temperatura. O que a gente realmente pode recomendar aqui, já fazendo uma alusão, é a XFX GTR Black, que tem 50 MHz em relação à GTR que a gente mostrou aqui e com certeza superaria tranquilamente a ASUS Strix Gaming OC da GTX 1060. E ainda não chega no preço dela. Portanto, pessoal, fica aqui a dica. A melhor compra, dentre todas, XFX GTR RX 480. Entre os dois chips sozinhos, comparados na referência, o Polaris 10 se mostrou mais eficiente do que o GP106. Detalhe, a refrigeração da placa de referência da NVIDIA é um pouquinho melhor, como você viu lá nas temperaturas. A RX 480 sofre alguns downclocks por conta da alta temperatura que ela chega. Então, realmente, o chip é melhor do que o GP106. Portanto, na hora que você tiver que comparar duas placas de mesma refrigeração, vá de RX 480. Até porque sabemos todos que a única que faz crossfire ou multi-GPU dentre as duas é justamente a RX 480, e além disso, há uma infinidade muito maior de opções de monitores FreeSync por um bom preço no mercado brasileiro. São aí mais dois motivos para você ir de 480. Um outro detalhe que a gente tem que destacar aqui, algumas dicas de preço, pessoal, algumas dicas de compra na realidade, é que assim, sempre estude, pesquise os preços. Nunca compre de uma vez. Quando você estiver indeciso entre as duas de mesmo modelo, você vai em RX 480. Quando você estiver indeciso entre duas de modelos diferentes, vá na mais em conta, tá? Realmente, a diferença em que nós encontramos entre a melhor GTX 1060 e a referência foi de menos de 5 FPS. Então, no final das contas, você pensa em pagar mais de 200, 300 reais de diferença por causa de 5 FPS? Aí já é com você. A gente não recomenda. De todo modo, qualquer uma das quatro placas que nós testamos aqui é uma boa placa. Ela vai te entregar praticamente uma boa experiência, como você viu aí na média, na performance geral. Bom, dito isso, a gente espera que vocês deem aquele like se vocês tiverem gostado do vídeo, que vocês mandem para a galera que está em dúvida entre comprar a RX 480 ou GTX 1060. Mande esse vídeo para eles, para que eles possam ficar bem esclarecidos com relação a isso. E no mais, a gente agradece vocês terem ficado até aqui. Um grande abraço e até a próxima.